Até hoje nós convivíamos com um módulo estático ou com um módulo dinâmico para realizar o procedimento de depilação. O Galaxy de Ouro abre as portas para uma nova alternativa no tratamento do tipo de pele difícil 3, 4, 5 e 6. Você pode optar pelo módulo dinâmico, que é o módulo em varredura. Você pode utilizar o módulo estático, mas existe um gancho, algo novo, que é a possibilidade de utilização do triplo pulso. Imagina você que não pode utilizar uma energia alta, um pulso curto, né, para uma pele difícil como a pele brasileira. Imagina agora, para esses casos, você está podendo utilizar uma tecnologia que fraciona esse pulso, e isso realmente se mostra inovador. O índice de problemas é absolutamente zero. Nós temos um nível de satisfação também muito elevado, comparável a qualquer tecnologia que já chegou ao mercado, e com uma vantagem de, mesmo em casos difíceis, nós temos uma solução, né, dentro do nosso consultório.